pentole in tumulo. Coitadinhos, quando penso na infância deles, todas aquelas larvinhas lindas. Nossa história é sobre um homem com ambições muito nobres. Ele gosta de matar pessoas nocivas e faz isso em público. Isto sim é divertimento. Portanto, preste atenção. Esta é bem chocante. A obsessão do carrasco. Este é Charles Ledbetter, na sua cela na penitenciária estadual. É perto de meia-noite. Charles vai morrer em alguns minutos. Há algo em que o Sr. Ledbetter não está pensando. Em Joe Saylor, seu ex-patrão. Acontece que um dia Charles tomou meio litro de vodka e começou a pensar em como haviam negado quando ele quis aquele aumento. Sentiu muita raiva do que o Sr. Saylor fez. Já trabalhava lá há 7 anos e não havia recebido muito reconhecimento. Então ele foi lá e pegou sua 44 e foi para a sala do Sr. Saylor. Duas balas entraram no Saylor e 3 se perderam. A última atravessou a divisória de vidro, atingindo uma secretária que passava. Bem atrás do ouvido, morreu na hora. Um tiro de sorte. Parece que o único tipo de sorte que Charles Ledbetter teve na vida. Eu acho que neste momento ele está começando a pensar seriamente naquele vale da morte. Ele pensa na fralda de borracha que lhe deram para usar. Imaginando se vai se borrar quando eu o eletrocutar daqui a 2 minutos. E vai. Não! Não! Não está certo! Não está certo! A primeira coisa que se deve entender é que ao chegar a hora, todos esses machões viram covardes. Choram, lamentam, gritam, dizendo que o governador vai ligar. Bom, eu já estou aqui há 12 anos e ele nunca ligou. As pessoas dizem coisas horríveis sobre eletrocuções. Dizem que os olhos pulam para fora, que o sangue preto sai da boca, que se fica espumando como um cão. Pois tudo isso é mentira. Não é verdade mesmo. O bom da eletricidade é que ela é limpa. Claro que eu já vi algumas cabeças queimadas depois de tudo terminado, e uma cabeça queimada não é nada bonita. Ele vai ligar. Não! Espere! Espere, ele vai ligar. O governador vai ligar. Ele vai me dar um indulto. Vai, sim. Não! Ele vai. Não! Não! O governador vai ligar. Ele tem que ligar. Ele tem que ligar. Ah, para com isso, Charlie. Pare de bancar o covarde. Matou alguém e agora tem que sentar na cadeira elétrica. Aí fica tudo certo, não é? Por que estão fazendo isso? Sabe, comigo? As pessoas me dizem que a maioria dos carrascos nunca olha os prisioneiros nos olhos, com medo de ficarem mal assombrados. Eu não. Sempre olho. Pronto, Sr. Ledbetter. Agora está preparado para as 2 descargas regulamentares que o Estado determina. Acho que devemos iniciar, Niles. O governador não se pronunciou. Sim, senhor. Estamos prontos. Oremos. Assim que adentrar no caminho da vida eterna, que as bênçãos do Senhor recaiam sobre mim. Não! Não, não façam isso! E que Deus tenha piedade da minha alma. Não! Não! E apesar de não ser merecedor,
que minha entrada seja abençoada por vós, que sois todo poderoso, todo misericordioso, vós que sois todo bondade. Dizem que a corrente elétrica é tão rápida que o cérebro cozinha assim que a chave é ligada. O prisioneiro nunca sente nada. Odeio pensar que isso seja verdade. Eu sou do interior, mas gosto da cidade. Sabe, ela é grande, suja. Mostra a gente o que realmente é. Mas a noite é toda dessas luzes. É bonito, não é? Meu nome é Niles Talbot. Eu fui carrasco deste estado nos últimos 12 anos. E quando cheguei aqui, vindo de Oklahoma, eu me virei como eletricista. Depois de um tempo, eu arranjei emprego na prisão, cuidando dos geradores. Eu gosto de eletricidade. É confiável. Pode-se confiar. Muitos estados utilizam gás ou alguma injeção letal. Mas eu não gosto. É como se matam cães e gatos, mas não um homem. Para mim tem que ser a velha cadeira elétrica. Agentes especiais causaram tal conflito. Os esforços, que na maioria das vezes incluem agentes da divisão de entorpecentes, o FBI e outros órgãos federais, Oi. Estão na direção... Sanduíche de queijo e uma xícara de café. A Câmara hoje se prepara para a votação do projeto de lei que pede a retirada da pena de morte de nosso estado, poucas horas após a execução de Charles Ledbetter. Os opositores ao projeto de lei declaram que a pena de morte provou ser uma medida eficiente contra os crimes violentos e sua retirada aumentaria o índice de criminalidade e também superlotaria nossas prisões. Outros, porém, declaram que a execução é um crime aos olhos de Deus. Eu sinto muito, Niles. Tudo bem, não foi sua culpa. Não pôde fazer nada. Admito que a coisa me pegou de surpresa. Se quiser, eu posso lhe dar uma carta de referência. É que eu estava pensando que iria voltar para o meu antigo posto. Afinal, ainda vai precisar de alguém para cuidar dos geradores na casa de força. Já temos alguém que faz isso, Niles. Lembra, você o treinou. Escuta, eu trabalho aqui há muitos anos. Foram 2 como eletricista e mais 12 ligando a chave da cadeira elétrica. Será que esses anos de casa não valem nada? Não é nada disso, Niles. É que achamos que não seria bom ter você próximo aos presos. Afinal, sabem o que fez. Todos sabiam que era um homem que... poderia ficar difícil. Não seria nada que não pudesse resolver. Se alguém sair da linha, eu sei como me cuidar. Não posso permitir que chegue a isso. Se pensar um pouco, vai entender. Eu entendo. Não é o tipo de trabalho que lhe dão relógio de ouro por tempo de serviço. Se há coisa que um homem precisa é de um amigo. Alguém para conversar quando se sente mal e por baixo. Eu acho que foi para isso que inventaram os bares. A gente bebe um pouco, pensa nas coisas, conversa. Aí as coisas não ficam tão ruins quanto parecem. A maioria das conversas de bar são sobre beisebol, futebol, boxe ou transas. Mas comigo é diferente. As pessoas geralmente querem conversar sobre meu trabalho, ou melhor, o meu ex-trabalho. Esse é por minha conta, Sr. Talbot. Eu acho criminoso. Eu não acredito que aqueles políticos tenham feito isso. Depois de tantos anos de serviço, eles te põem para fora como se fosse um traste que não presta mais. Ah. Eu acho isso um desperdício de talento. É uma pena mesmo. Obrigado, Vic. É um bom amigo. Estão fazendo muitos programas de TV sobre essa coisa toda. Ah, o pessoal da TV não entende nada. Se querem fazer a coisa direito, direito mesmo, deviam colocar um monte de TVzinhas nas celas da prisão, sabe? Circuito fechado para que todos os presos pudessem assistir seu camarada quando ele for eletrocutado. Isso seria educativo. É, eu assistiria.
Uma vez eu assisti um programa na televisão e o comentarista disse que se televisionassem as execuções, o país acabaria com a pena de morte. O povo ia ficar tão enojado que não ia deixar acontecer mais. Ah, esse pessoal de televisão não entende nada. Sabe de uma coisa? Se as execuções fossem transmitidas pela TV, seria o programa de maior audiência de todos os tempos. Estaria em primeiro lugar. As outras emissoras iam começar a matar gente só para competir. Até o maior apresentador iria querer bancar o Carrasco. É uma grande cadeia alimentar. Comemos porcaria e ela nos devora. Me despediram do meu emprego porque têm medo de mim. Eles têm medo da morte. Não veem o que está à volta deles. É uma doença. Se come, se bebe, se respira, se transa. Estamos grávidos dela. Cresce dentro da gente. Como aqueles ali. Estão vendo aqueles dois drogados? Nojento, né? Mas eu digo uma coisa. De certo modo, os respeito. São honestos. Gastam o dinheiro que arranjam só para injetar morte em seus braços. Para curtir uma onda. Para sentir o gostinho do túmulo. Sabem que a morte está chegando. Curtem com ela. Eu gosto disso. Claro que os viciados não são nada. Só bandidinhos. Ao examinar os depoimentos prestados sob juramento, nos parecia que este tribunal teria fortes motivos para julgar James Flood por assassinato. No entanto, ao reexaminar os documentos da promotoria, notei que o pedido de prisão foi redigido de forma incorreta. Portanto, devo informar que não há fundamento para processar James Flood. Senhor Flood, o senhor está livre. Benitíssimo, eu me oponho. Isso é um arremedo de justiça. Em virtude de um simples erro, vai deixar esse homem sair daqui livre? Ordem no tribunal. O caso está encerrado. Eu gostaria de imediatamente apelar para uma revisão no caso. Ordem no tribunal. Ordem no tribunal. Seu filho da mãe, você matou meu irmão. Não enche meu saco. Seu irmão era bicha. Sai daqui, mulher. Você é um assassino. Assassino. Eu nunca tive nada contra motoqueiros. Até eu já tive uma moto um dia. Eles acreditam na liberdade. Não querem ninguém pegando no pé deles. Não ligam para o que a sociedade pensa. Se acham uma regressão aos verdadeiros americanos. Como era este país antes de ser este inferno, com excesso de advogados, computadores, empresas, relógios de ponto, etc. Há muito que falar a respeito. A ideia não é má. Mas este motoqueiro, Jimmy Flood, ele saiu da linha. E vai ter que pagar. Criminoso Jimmy Flood. Flood, conhecido pela imprensa como bandido da motocicleta, com base em seu estilo de vida... Dá pra acreditar. E tem gente que diz que não existe Deus. Jimmy Flood... Claro que existe. Quanto a isso, não há dúvida. O problema é que se perde muito tempo falando de idiotas como aquele motoqueiro. É, eu sei como é que é. Ele me parece um safadão, mas é que na TV eles têm uns caras que sabem tudo. É, daquele tipo intelectual que sempre diz que apenas as minorias é que vão para a cadeira elétrica. Já notou isso?
É, mas todos ficam bem pretinhos quando eu acabo com eles. O representante do júri queria ler o veredito. Consideramos Cynthia Baldwin e Theodore Barney inocentes da acusação de homicídio culposo. Os acusados foram inocentados e estão livres para reassumir suas vidas. Sessão encerrada. Parabéns. Sabia. Terminou. Grato. Sabe, aquele cara ali resolveu largar a esposa para ficar com aquela vadia que está ao lado dele. Mas tudo que eles tinham estava no nome da esposa e ele descobriu que o divórcio não seria nada bom. Eu sei onde ele tem a cabeça. Todos sabem. Fica entre as pernas. Mas uma coisa eu tenho que dizer em favor desse sujeito. Se você vai fazer, tenha certeza de que ela vale a pena. E essa mulher dele é muito bonita. Claro que todos sabem que a beleza é superficial. Além do mais, não é eterna. Oh. Toma. Oh, ai, meu Deus! Quem é você? Olha, eu tenho $200 na carteira. Está na calça, ali no quarto. Eu também tenho dinheiro na bolsa. Por favor, não machuque a gente. Obrigado. Eu não vim pelo seu dinheiro. Eu não entendo o que você quer. Declaro vocês dois culpados do assassinato de sua ex-esposa, Sr. Barton. Era amigo dela? Quem é você? Eu os condeno à morte e a sentença será executada imediatamente. Espera aí, foi tudo ideia do Ted? Eu não sabia que ele ia levar até o fim. Boca, você tem que acreditar. Cala essa boca, Cynthia! Cala essa boca! Não, espera, calma, calma! Dançarina é inocentada de assassinato de namorada. Eu nunca tive problemas com as mulheres. Se eu queria uma, eu saí e consegui. Com a maior facilidade. Me dá uma cerveja. Elas querem que a gente as ame. É só o que querem. Elas aprendem isso com as mães. E nas revistas idiotas que leem. É fácil ter sucesso com as mulheres. É só não se apaixonar que está tudo bem. Se dá o que elas querem e se apaixona, te matam. Se não te aguentam mais, te largam ou vão embora. Ou se te deixam ficar, arrancam teu saco fora. Estranho, né? Quanto à estratégia para tirar a calcinha delas, também é fácil. A velha regra. Trate as prostitutas como rainhas e as rainhas como prostitutas. Não tem problema. Se entregam mais depressa do que se imagina. Ah, olhem só essas gracinhas. Lá em cima, a rainha das prostitutas. É, tenho exatamente o que o médico receitou para ela. É, pode ter enganado aquele júri, mas não me enganou, não. Como será que vai dançar quando eu colocar 10 mil volts no rabo dela? Em 2 minutos, vamos ter uma dançarina de bar mortinha. É, querida, chegou sua vez. O que é que está acontecendo? Senhor Talbot está preso.
tem o direito a permanecer calado. Tudo que disser poderá ser usado contra o senhor no tribunal. Eu tenho uma boa notícia para o senhor, Sr. Talbot. Já que é um obstinado da pena de morte, ficará feliz em saber que o poder legislativo acaba de restabelecer a pena de morte. E adivinhem quem não estará ligando a chave desta vez. Ele ligou? O governador ligou? Escute, vamos atrasar isso só uns 2 minutinhos. É só o que estou pedindo. Só uns minutos, gente. Escuta, eu não sou igual aos outros. Me conhece? Todo mundo me conhece. Eu trabalhava aqui, pelo amor de Deus. Escuta, eu estou dizendo, o governador vai ligar. Ele sabe que fiz isso por ele. Ele sabe que cuidei de ratos, de criminosos apenas. Eu cuidei da sujeira que queriam que eu cuidasse. Estão ouvindo o que eu disse? Vão me soltar, seus desgraçados. O telefone vai tocar. Estou dizendo, vai tocar. Ele vai ligar, ele sabe. E quando ligar, se tiverem me matado antes, vai todo mundo pra rua. Ouviram? Seus porcarias! Eu não fiz nada que não quisessem. Eu não fiz nada com que não concordassem. Eu só fiz o que vocês tinham medo de fazer, seus desgraçados. Seus miseráveis nojentos. Seus malditos medrosos. Não podem fazer isso comigo. Me tire daqui! Eu sinto muito que tenha chegado a isso, Niles. É o meu trabalho. Por isso eu fiz, porque é meu trabalho. Se o homem não é bom no seu trabalho, para que ele serve, então? Oremos. Para que serve? Assim que adentrar no caminho da vida eterna, que as bênçãos do Senhor recaiam sobre mim e que Deus tenha piedade da minha alma. E apesar de não ser merecedor, que minha entrada seja abençoada por vós, que sois todo poderoso, todo misericordioso, vós que sois todo bondade. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso... Mas que final eletrizante. E que chocante para o coitado do Talbot. Isso irá demonstrar o que acontece quando você fica muito ligado ao seu trabalho. Não se preocupem com ele. Para onde ele foi, não volte nunca mais. Lembrem-se, meninos e meninas, evitem acidentes. Olá, crianças. Sua velha amiga caveira está se divertindo no Natal. Por que mais estaria vestida assim? A não ser que me ache com cara de Papai Noel.
Na verdade, o que irão ter é algo muito comum. É o chamado calafrio. É isso mesmo. Este é um pequeno conto de Natal cheio de pavor. Quero dizer, alegria, claro. Portanto, prestem bastante atenção. Não pisquem nenhum olho e divirtam-se. Era véspera de Natal. E por toda a casa. A maldição do Natal. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Deus nos abençoe a todos. Que lindo. Eu acho que alguém tem que ajeitar essa lareira. O atestador está aí? Está. Pois então me dê. O que foi que disse? Por acaso está surda? Eu disse para você me dar. Feliz Natal, seu filho da mãe. Você devia estar na cama, menina. Mas ele tá aqui, eu vi ele. Quem? O Papai Noel. Ah, vem, filhinha. Mas eu vi ele tava lá fora. Boa noite, Joseph. Vem, filha. Por que o Joseph não me deu boa noite? Ele está dormindo, minha querida. Exatamente como você deveria estar. Mas quando o Papai Noel chegar, ele vai acordar o Joseph. Querida, eu acho que nem mesmo o Papai Noel vai conseguir acordar seu padrasto. Agora vá dormir, mocinha, ou Papai Noel não vem. Eu não consigo, tá muito quente. Você tá até suando. Olha, vamos fazer uma coisa. Eu vou abrir a janela, mas só um pouquinho, tá bem? A única coisa que não pode pegar no Natal é um resfriado. O que você pediu de presente de Natal, mamãe? Eu já ganhei, querida. Já ganhei. Aqui é o Frankenstein. Saí para me divertir. Deixe seu nome e número de telefone e medidas. Testamento. Querido, é Elizabeth. Eu sei que mandou não ligar, mas eu tinha que contar. Está feito. Eu consegui. É tudo nosso. O dinheiro, tudo. Estamos livres. Feliz Natal, meu querido. E um próspero ano novo. Ai, meu Deus, Joseph. Quantas vezes eu pedi para você emagrecer? Seguiremos com nossos cânticos de Natal logo após o noticiário. Agora, Tracy Donahue com as manchetes. A polícia da cidade de Gaines emitiu um boletim no início desta noite informando que um homem branco assassinou brutalmente quatro mulheres na região de Pleasantville.
As autoridades informam ainda que esse homem é um paciente do manicômio judiciário de Pleasantville, de onde fugiu no início desta noite e que é considerado extremamente perigoso. Confirmam ainda que o suspeito é um homem forte, beirando os 50 anos e está vestido com uma roupa de Papai Noel roubada da casa de uma das vítimas. Todos os cidadãos da região devem permanecer em suas casas até que se consiga prender o paciente evadido do manicômio judiciário. Um pouquinho de abdominais, uma ida à academia de vez em quando, não teria lhe feito nada mal. Que tal um mergulho na água gelada, Joseph? Agora está morto. Quem está aí? Olá? Alô? Senhora Cami? É.
Boa noite. Aqui é o sargento Feldstein, da delegacia de polícia. Estamos ligando para todas as casas da região a fim de alertar sobre um paciente que fugiu do manicômio judiciário esta noite. Hã? Ouviu alguma coisa no rádio? Não. É que ele matou algumas pessoas. Nós temos informações de que ele está vestido de Papai Noel. Estamos enviando policiais a todas as casas nessa região só para verificar. Vai mandar a polícia aqui? Sim, senhora. Aqui? Isso mesmo, senhora. Deve chegar um policial aí dentro de 20 minutos. 20 minutos? Sim, senhora. Ah, tá bom. Tá. Tem mais alguma coisa que eu deva saber sobre esse indivíduo? Não, senhora, não tem, não. Ele parece ter usado um machado para matar suas vítimas. Eu não quero assustar a senhora, mas para sua proteção, sugiro que tranque sua casa e fique dentro dela até o policial chegar. Sim, eu farei isso. Muito obrigada. Obrigada. Sem pânico. Sem pânico. Ah, não, policial. Eu não o matei. Foi o Papai Noel. Não o matou o Papai Noel. Não o matou. O assassino! O assassino! Por favor, liga para a polícia!
Eu derrubei. Ele está aqui, tem que andar depressa. Está aí. Está. Matou meu marido. Me deixa o endereço. Meu endereço? Alô? Alô? Senhora? Preferia mulheres mais velhas. Em pedaços, é claro. Isso só vem mostrar a vocês que precisam ter cuidado com o que pedem pro Papai Noel. Podem ter uma surpresa desagradável. Boa noite, meus admiradores fanáticos. Bem-vindos à minha cripta pruriginosa. Este conto é sobre um dos prazeres inesperados da vida. A morte, é claro. A maioria de nós só tem esse prazer uma vez. E termina antes que se possa desfrutá-lo de verdade. Mas um homem conseguiu morrer novamente. E ele gostou tanto disso, que começou a fazer disto um meio de vida.
Lendas do Além-Túmulo apresenta a história de Ureku Imortal. Um artista que descobriu que a morte não é só divertimento, mas também lucrativa. Na verdade, está morrendo de vontade de se apresentar para vocês. Agora mesmo. A Poção Satânica. Aproxime-se! Venham todos, venham de longe, venham de perto, venham, minha gente, aqui! Venham, venham ver o show 100% natural, nada de artificial, garantia contra pesticidas e talvez apenas um homicídiozinho. Hoje, um show especial, dois shows em um só. A Tragédia da Morte e o Milagre da Ressurreição! Esta noite, este homem, Ureku, o imortal, será lacrado num caixão e enterrado numa sepultura a 2 metros de profundidade, aguardando a sua inevitável morte por asfixia. Eu chamo a atenção para o relógio que está acima de seu túmulo. Ureku será enterrado vivo precisamente ao soar da meia-noite, mas não vamos deixá-lo sair até o meio-dia de amanhã, quando seu precioso oxigênio já terá acabado. Pessoal, essa é uma fuga que o próprio Houdini não teria logrado conseguir. Eu lhes apresento Ureku, o imortal! Quando me desenterrarem, estarei morto, como todos esses malditos querem que esteja. Mas eu não vou ficar assim. Eu lembro do dia em que tudo começou. Quem é você? Não gostaria de ficar muito rico. Ah, dá fora daqui, vai. Mais rico do que já imaginou. Me deixa em paz. Mais rico que já sonhou na vida. Este dinheiro, minhas economias, serão suas. Se consentirem participar de uma pequena experiência. É, meu amigo, conte. Espere. Isto, se perdoa o termo, é uma tomografia felina. Mostra o fluxo de sangue dentro do cérebro de um gato doméstico saudável. Esta apresenta o cérebro de um gato próximo da morte. Onde quer chegar, doutor? Quero dizer que este gato não morreu. Não para sempre. Uma hora mais tarde, estava mais saudável que um filhote. E a mesma coisa aconteceu várias vezes até a 9ª vez quando ele morreu de fato. Um gato diferente, né? Mas o que, que isso tem a ver comigo? Bom, eu quero te dar estas 9 vidas... Não mexa! E quase torná-lo imortal. É uma coisa simples. Remove-se uma glândula de um gato comum e cirurgicamente a transplantamos em seu cérebro. Peraí. No meu cérebro? Ah, para que eu possa morrer 9 vezes. Agora tá fazendo sentido, doutor. Precisamente. E é aqui que pretende fazer isso, não é? E eu vou ficar com a glândula do gato. E estas são as ferramentas usadas... Espere um pouco. E se não der certo? Se não der certo, não terá reclamações. Ai, meu Deus, eu já tive ressacas antes. Mas essa é horrível, minha cabeça. Espere aí, doutor. Não falou nada aqui, é raspar minha cabeça. Como se sente? Mal. Doutor, deu certo? Totalmente fabuloso, fantástico. Agora você tem as 9 vidas deste pobre gato. Espera aí. E como é que eu sei que eu tenho as 9 vidas? Isso deveria te matar. Não!
Não há dúvida a respeito. Não! Bem-vindo de volta à vida, meu amigo. Maluco! Tentou me matar. Eu não tentei te matar. Eu te matei. Você está morto, mas nem tanto. E ainda pode morrer mais 8 vezes. E se for verdade, quando é que recebo a minha grana? Como eu prometi, agora mesmo. Mas antes de ir para o bar mais próximo e beber todo o seu dinheiro, que tal ganhar 100 vezes mais? 1000 vezes. Não, não. O que mais quer fazer comigo? Nada, meu filho. Achei que talvez esse seu talento especial pudesse nos fazer ganhar muito dinheiro. O suficiente para financiar meus anos de pesquisa sobre longevidade e o suficiente, é claro, para lhe comprar um oceano de álcool. O que tem que fazer? Primeiro, a barba. Tente não cortar a própria garganta. As vidas extras são valiosas demais para serem desperdiçadas. Por que não? Vale milhões. Fechado. Eu não estou interessado. Eu já vi esse tipo de show. A única coisa que desaparece é o povo. É, mas o único, o imortal, é diferente. Ele não desaparece. Ele morre mesmo bem diante dos teus olhos. É por isso que só podemos marcar um número limitado de apresentações. Espera aí. Ele morre? Morre. Tá bom, Dr. Fantástico. Eu vou arriscar. Tô precisando mesmo de dinheiro. Tomara que dê certo. Venham ver, venham todos! Ulrich, o imortal, desafia a câmara de mergulho. Um pesadelo cheio d'água do qual não há fuga. 3 minutos é o suficiente para matar qualquer mortal, mas Ulrich permanecerá embaixo d'água durante 1 hora. Como comprovado pelo eminente Dr. Manfred Mann. Dr. Emil Manfred. Ah, tá, desculpe, doutor. Foi mal. Bom, Ulrich, está pronto? Hein? Está pronto! Ah, eu estou pronto, sim. Muito bem! Podem encher! Senhoras e senhores, à medida que a água for encobrindo Ulrich, eu peço que controlem suas emoções. Não tentem salvá-lo! Oi! Vocês... Quer cantar comigo? Quer cantar comigo depois? A água está subindo! Está encobrindo ele! Jantar! Ele vai morrer! E vai voltar à vida! Ele vai ressuscitar! Quer jantar comigo? Você quer? Ah, comer! A coisa mais incrível! Você quer? Fala! Depois de morrer! Olha, eu vou ficar aqui esperando, tá legal? Ele está mais morto do que peixe em água poluída. Mais morto do que nunca. Mas olha, não se preocupem, nós ainda vamos mantê-lo aí dentro por mais 1 hora. Por favor, o relógio oficial. Está morto. Está clinicamente morto. Obrigado, Dr. Manfred. Esvazie o tanque. Esta parece ser a última apresentação de Ulrich, mas não vão embora ainda. Ulrich é o homem que revive para morrer de novo. E eu vou mostrar a vocês a ressurreição! A ressurreição! Ele volta para o jantar. É, claro que vai voltar. Vai ressuscitar! Ressuscita! Doutor! Vai logo, ressuscita! Não, não vou embora não, gente. Peraí, peraí. Ele vai ressuscitar, doutor. Peraí, a gente vai... Peraí, gente, não vai embora não. Peraí. Não há chance pro rapaz. É a primeira vez que ele tá ressuscitando. Ressuscita! Anda logo, cara! O que aconteceu lá? O senhor é culpado pela morte dele! Ele é culpado por eu estar rico! Qual é o seu nome, querida? Coralie. Ei, Coralie, que tal um jantar com comida italiana? Eu pago. Legal. Ei, doutor, me arranje uma toalha aí. Ele tá... Ei, eu ressuscitei! O quê? Ele ressuscitou! Ele ressuscitou! Venham ver! Ele ressuscitou! Ele está vivinho, vivinho da vida!
Pense bem, doutor. $10 mil só para aparecer no noticiário das 10 me afogando. Não esqueça, Ulrich, 60% vai para minha pesquisa de longevidade. Fique tranquilo, doutor. Temos uma sociedade. E eu, um encontro. Oi. Oi. Venham ver como se fazia justiça no Velho Oeste quando o nosso Ulrich, o imortal, irá ganhar uma gravata diferente, tendo seu pescoço esticado bem diante dos nossos olhos. Parece um belo dia para se morrer. Eu me tornei um... Veja Ulrich morrer. Multidões vinham de muito longe para me ver morrer. Como é que vai? Obrigado por ter vindo. Obrigado por voltar. Eu vi você... Esgotado. Senhoras e senhores, texanos e outros covardes, talvez não queiram ver este horrível exemplo do que acontece quando se comete um crime numa cidade do Velho Oeste. Puxa a alavanca. Eu disse que eu não queria puxar. Puxe. Puxa a alavanca, Coralie, puxe. Puxa você. Puxe. O que está acontecendo lá em cima não conta. Conta mesmo o que está acontecendo aqui embaixo. Coralie, puxa a alavanca. Eu não vou puxar. Não vou. Ai. Ele está morto. Está morto. Ganha-se muito morrendo, não é mesmo? Desde que eu receba a minha parte. Ah, doutor, não tem problema. Afinal, é você quem conta a grana, né? Eu só quero a minha parte. Oi, amor. Oi, amor. Ah, doutor, muito obrigado. Mil obrigados. Oi! Achei que estava na hora de aumentar meus lucros. Eu esperei pelo momento certo. Pense em que máquina estranha o corpo humano é, Ulrich. É mesmo, né? A gente pode matar um homem destruindo menos de 1% do seu corpo. Ele pode estar 99% saudável e morto. É impressionante. O corpo humano é como um conjunto químico ambulante. Se algo acontece descontrolando esse equilíbrio delicado, pá, morte. Meu Deus. É por isso que você é tão impressionante, Ulrich. Porque o seu corpo se recompõe sozinho e ele vai ganhar muito dinheiro para nós. Doutor, está meio certo a esse respeito. Acontece que só eu vou ganhar muito dinheiro. Eu vou ter que romper nosso contrato, doutor. Você vai morrer no horrível acidente de carro. Do que está falando? Isso é crime. É, doutor. Quem irá suspeitar de mim? Pois eu também irei morrer com você. Mas é que eu ainda tenho seis vidas. Quantas vidas você tem? Espere! Espere, calma, devagar, Ulrich! Não! Espere! Sem ressentimentos, doutor. Venham todos. Hoje à noite, uma surpresa especial. Não é mentira. Senhoras e senhores, dentro de alguns minutos, nosso Ulrich, o homem que vive para morrer, será frito com uma descarga de energia elétrica. E um de vocês será escolhido para acionar a chave. Coralie, sorteio o número da sorte. Ah, e o número sorteado é 5... Cinco, zero, cinco, nove, zero. Sou eu! Venha para ter o seu prêmio! É! Parabéns! Vai torrar o meu namorado! Ulrich, alguma declaração? Tenho, sim. Eu gostaria de dedicar esta morte à memória do Dr. Emil Manfred, o meu querido amigo, que gostaria muito que eu prosseguisse. Cala a boca e morre logo! Preparada? Claro que estou preparada. Estou pronto para morrer. Vai lá, vovó, frita ele! Chocante, né? É, parece que é o fim do Ulrich, não é verdade? Outro engraçado. Ressuscita! Ou então vou parecer um mentiroso, né? Anda, ressuscita! Vamos lá, Ulrich. Ulrich. Ulrich.
Ressuscita! Não há por que se preocupar. Ana, ressuscita, seu desgraçado. Ana, meu... Ele vai voltar. Acalme, gente! Eu vou voltar com meu namorado. É só uma brincadeirinha. Vamos aplaudi-lo. Ele está brincando. É uma brincadeirinha. É um brincalhão, garoto. É um brincalhão. Há uma coisa que eu não sabia. Algumas ressurreições demoram mais. Ah, você era bom. Nós primeiro temos que aspirar o... Ulrich! Ah, por favor, estou ficando do cadáver. É o meu Ulrich. Não posso embalsamá-lo. Ele não está morto de verdade. Ah, então ele me enganou muito bem. Agora, com licença, que eu tenho muito o que fazer. Não! Quanto nós ganhamos? Qual a nossa parte? 50.624! Beleza, legal! Valeu a pena morrer, valeu a pena mesmo! Eu senti saudade de quando estava morto. Você eu sentiu? Também. Não foi fácil, não foi fácil, não foi mesmo. Aquela tinha sido difícil. Olha, se o cara me embalsamasse, eu não sei se conseguiria voltar. E mesmo se pudesse, olha, para a próxima, recomendações especiais. Coralie ia ficar com meu corpo de qualquer jeito. Venham, venham, venham todos e atirem uma flecha para fazer o urso cair. Agora, para o seu prazer e por tempo limitado, podem ter a oportunidade de matar um ser humano de verdade. Vamos lá! Eu tô louco pra morrer, atirem em mim! No coração, no coração! Tem que acertar bem no coração, é! Venham por aqui, venham! Oh, um homem dos mares! Vai lá! Venha por aqui, meu filho, venha cá, almirante! Vamos na marinha, vamos lá! Mostra a mocinha o que sabe fazer! São $1.000, por favor. Ah, meu filho, o que é $1.000 pra matar um ser humano? O que é que há? Vamos, está com medo! Então? Não? Então pode navegar para bem longe daqui, seu papai. Agora vamos ver quem é o próximo, quem vai querer essa oportunidade. Ah, temos ali um machão. Andou malhando muito, né? Ah, aceitamos cartões de crédito, sim. Vamos ver aqui. Ah, não chora, né? Pois muito bem, vem aqui, meu filho, vem aqui. Vamos lá, tempo é dinheiro. Atira, seu bobão. Não, não é para acertar no público, é para acertar o urso. Vamos lá, meu filho. É ele que estamos querendo matar, ele está louco para morrer. Vamos, imbecil. Onde arranjou esse boné? Cala a boca. Uma vez só, vamos lá, você que sua, você vai conseguir. Vamos lá, o urso está ali. Está bem ali. Cuidado. Ali, ó, daquele lado. Isso. Ele vai matar todo mundo. Tá, sim. Tá pronto? A apontar. Vamos. Ah, deve ter havido algum problema. Quem sabe na próxima vez você acerta. Quem é o próximo? Vamos lá, diversão pra toda a família. O Júnior vai tentar. Uma equipe de pai e filho. Eu não quero. Quanto é que é? É meu, é? Eu não quero. Essa é $1.000. Ah, vamos lá, eu meu não filho. Quero. Vamos. Não sejam mariquinhas, hein? Não, eu não quero. Olha, garoto, é melhor escutar o seu pai. Vamos lá, vou levantar sócio na sociedade de caça. Tem gente que caça com ele, você caça gente. Vamos lá. Eu não quero matar ninguém. Ah, eu venho. Eu matando gente há anos, agora é sua vez. Vamos lá, você tem que mirar. Vamos lá. Nossa! Fez de propósito, Júlio. Eu não queria, Júlio. Pai, eu você juro. Eu não queria acertar no saco. Nossa, que gordinho safado. Muito bem, quem é o próximo? Vamos lá, aceitamos cheques pessoais. Sim, cheques pessoais. Eu preciso de 2 documentos seus, por favor. Olha só pra isso, olha só pra isso, campeão de arco e flecha em 1987! Se alguém pode acertá-lo, é esse cara aí. Vamos lá, cavaleiro, e boa sorte! Eu sinto muito, mas não pode tocar nele. Ah, eu... Eu tenho uma combinação especial com o falecido. Isso não faz a menor diferença. É... Ele me disse para lhe dar isso. Nossa! É muito mais do que eu ganho num ano. Você merece. Quer ajuda na remoção? Quero.
fotografia ruim. Como se sente, amor? Meu amor, esse negócio de morrer me tirou anos de vida. Ah, pobrezinho. Eu abro. Quê? Oi, gente, e aí? Tudo bem? Olha, aqui tem 80% da bilheteria jabaculê da TV e de algumas apostas por fora. Olha, passa pra cá, vai. Sabe, Uric, de maneira mais pessoal, eu quero que sinceramente saiba que... Eu quero que você saiba que eu... 60. Olha, o que é meu é seu, viu? 60 mil. Coralie, meu amor. Que é? Que tal tirarmos umas férias? Ir para Las Vegas ver o show de Wayne Newton, dar um pulo nas Bahamas e depois ir para Paris. Ah, já lhe contei? Polanski quer filmar minha vida todinha. Pois é. É? Eu acho maravilhoso. Só que eu tenho uma ideia ainda melhor. Eu vou sair de férias e você... pode ficar aqui mesmo! Aqui! Aqui! Que Deus me perdoe. Olha, eu sinto muito, mas eu tenho que ir agora mesmo. Sem ressentimentos, tá? Afinal, você pode curtir o que resta. Tchau, meu amor. De suas vidas. Ai! Quanto dinheiro! Aquela cadela me traiu. Me matou e levou o dinheiro que eu ganhei. Eu ainda tenho uma vida. E essa vida vai valer muito. Você quer o quê? Eu quero tudo. Todo o lucro. 100%. 100%? Peraí, o que vai sobrar pra mim? Ô, idiota, não lembra que porcaria de lugar isso aqui era antes de eu aparecer? Além do mais, pense no que o público irá fazer quando o seu astro não aparecer. Isso é chantagem. Pior que é. Tá legal. Tá legal o quê? Tá legal, 100%. Mas eu não sei como é que você consegue se aturar. Não consigo. É um imbecil. Se eu quisesse, eu poderia ter tudo o que ele tem. Pelo meu velho relógio de pulso, parece que está se aproximando a sua hora. Vamos, gente! Chegou a hora! Voltem a enterrar! Vamos lá! Olha, não esquece de escrever quando chegar no inferno, viu? Ah, vou jogar um pouquinho de terra. Olha só, gente! Embora eu me sinta meio mal por causa do doutor, eu tô bem. Eu tô com a vida feita. E tudo por causa daquele gatinho. Um gatinho morto. Pena que teve que morrer. Espera aí. O gato... ele morreu. Ele já havia morrido uma vez. Só tinha 8 vidas de sobra. Ah, meu Deus. Eu não tenho 9 vidas. Ei! Ei, gente! Ele já deve estar sem ar agora. Tá brincando? Você é bobo. É tudo uma farsa. É? Você acha mesmo? Claro. Não acho que iam deixar alguém morrer mesmo. Socorro! Socorro! Eu não tenho 9 vidas! Ouviu alguma coisa? Não. Vai ver que foi um gato. É, tá. Foi um gato. Socorro! Socorro! Eu não tenho 9 vidas! Abram! Eu quero sair! Você está aí, gatinho bonito. Sai fora! Espero que tenham gostado de nossa história de ninar. Ah, pobre Ulrich. Perdeu uma aposta. Acho que morrendo por dinheiro poderia ser um bom programa de TV. Poderiam colocá-lo
entre a roda do azar e... E esta é a sua morte. A não ser que tenha sido enterrado no horário errado.